Finalmente eu consigo respirar o dia inteiro de máscara. É horrível. Nossa. Mas vamos começar esse vídeo direito, então. Oi, Xixu, tudo bem? Agora são 8 horas. Eu demorei um pouquinho pra chegar em casa porque eu fui almoçar, jantar com uma amiga. Tá na hora de eu tomar meu antibiótico também. E eu vou mostrar pra vocês um pouco como é a minha rotina da noite quando eu volto do Wolf Maia. E hoje tá um calor que assim... Mas eu acho muito engraçado, porque os paulistas parece que estão escoando pelo ralo. E eu tô tipo... Vocês não sabem o que é calor. Psh, ei, baixa a bola, amigo. Eu fico achando muito engraçado, mas tá. Conversa é roubo de tempo, como diria meu avô. Vamos embora, que a gente tem muita coisa pra fazer. Ainda, antes de dormir. A hora do antibiótico da gata. Eu tô tomando um antibiótico bem forte, porque na verdade... Fui pro Rio de Janeiro no meu aniversário e aí quando eu voltei, já doente. Então, vou tomar essa brincadeirinha aqui. Eu geralmente chego mais cedo. Peraí que é melhor eu abrir logo, né? Antes de ficar. Eu geralmente chego mais cedo. Como eu largo 6h30, eu geralmente chego em casa entre 7h e 7h20. Mas aí eu fui jantar com uma amiga e demorei mais pra vir pra casa. E não deveria, porque primeiro gastei dinheiro que eu não queria gastar. Segundo, a comida não tava boa. Terceiro, me atrasei. Mas faz parte, né? Tears. Tá tão quente que tem gente dentro da piscina. Tá, o que vamos fazer agora? O que eu tenho pra fazer basicamente é dar uma organizada na casa que não tá bagunçada, então é descer o lixo, lavar os pratos, encher as garrafas que eu encho na academia, que eu não tenho filtro em casa. E eu vou dar uma estudadinha numa matéria, porque daqui 15 dias vai começar a minha semana de prova. Então eu estudo todo dia um pouquinho, né? Mas aí eu quero dar essa revisada nessa matéria. Antes de dormir, eu ainda tenho algumas burocracias pra fazer também. Então vamos lá, vou botar uma musiquinha na Alexa, porque assim, quem canta os males espantam, né? E aí a gente já melhora a vida. Bora! Eu cometi um dos maiores erros de quem mora sozinho, que é, olha isso aqui, olha isso aqui, acumulei roupa, cada trouxinha dessa é uma ruma de roupa que eu acumulei. No meu prédio tem lavanderia, mas só tem duas máquinas. E aí, miss amore? Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5 montes de roupa, um único varal. Como é que faz essa mágica? Como é que faz? Meu pai do céu, quanta roupa. E a gente ainda disputa aqui no prédio, porque como só tem duas máquinas, pra muita quantidade de gente, vamos ver se tem máquina disponível. Aí se tiver, filha, corra pra botar a sua. Porque senão já tem outro na frente. Olha, as duas estão livres, então bora logo. Olha isso aqui. Um monte, dois montes, três montes. Quatro montes e tem um ali que juntando com esse dá 5. Existe. Não existe um negócio desse. Eu vou lavar aquilo ali, ó. Que é blusa. Chegar na lavanderia e não tem ninguém. Isso é um sinal? Bueníssimo, bueníssimo. A luz aqui é meio amarela, então acho que vocês vão me ver meio amarelado. Como muita gente usa máquina, eu sempre desinfecto ela antes. Então aqui, ó, álcoolzinho, dou uma limpada. Coisa do micróbio, vocês sabem, né? Que eu tenho o quê com micróbio? Gente, eu tô amarelíssima. Eu sei que esse ângulo não tá me favorecendo nada, tá bem feio, né? Mas eu tenho uma dica, meu Deus, caiu uma roupa fora. Eu tenho uma dica pra dar a vocês, que eu vou fazer aqui. E depois eu vou me levantar pra falar, porque tem condições de quando eu ficar com a corada. Dando uma dica, né? Peraí. Toda vez que eu me sento pra fazer isso, só me vem uma coisa na cabeça. Minha mãe falando, quem trabalha sentado é preguiçoso. Nenhum trabalho é ruim. O ruim é ter que trabalhar. Toda vez.
Bom, eu já recarreguei aqui e não é magia, é tecnologia. A gente só aponta ali. Só verifique os bolsos das contas antes de iniciar o ciclo. Após o sinal, a máquina está liberada. Pode iniciar a magia. Aí, a gente escolheu o que a gente quer. Deixa eu mostrar pra vocês. Essa máquina... Eu tô ouvindo, linda. Calma. Ó, essa máquina tem essas configurações. Eu sempre coloco alta sujidade, porque eu acho que essa máquina não lava muito bem. Dia a dia ou delicada. Como é só blusa, eu vou botar dia a dia. E aqui já vem com sabão e o amaciante, que eu não gosto, porque eu acho que nem saboa direito, nem amacia direito. Então eu boto por fora. Começar a lavar, já vai demorar 43 minutos e ela lava, enxágua, centrifuga. E é R$11,50. Minha casa continua um campo minado de roupas sujas, mas eu esperei pra subir pra falar aqui com vocês que aquela luz tava me agoniando. E eu vou contar o que é que eu faço de pulo do gato que Bia me ensinou. A primeira coisa é vinagre na roupa. Então eu sempre tenho vinagre de álcool normal. E, peraí que senão vai doer minha mão. Menina, ela tá sedentária, ela. É não, a bichinha tá meio doente ainda. Dá um crédito pra ela. Duas coisas que eu faço que Bia me ensinou. Eu disse, né, que eu uso sabão e amaciante porque eu não acho que a máquina lava. Na minha cabeça, o sabão que ela solta e o amaciante que ela solta não é suficiente pra roupa ficar lavada, cheirosa. E o meu pulo do gato que Bia me ensinou é essa mistura aqui, ó. Sabe o que é isso? Bicarbonato de sódio e vinagre. Gabri, pra quê? Porque limpa mais. E o pior é que limpa, menina. Olha, toda roupa agora minha, eu boto vinagre e bicarbonato. Eu boto metade da máquina, dando vinagre, boto bicarbonato, encho a máquina, vinagre, bicarbonato, e as roupas saem muito mais limpas, cheirosas e maleáveis. Eu também boto sabão e amaciante, né? Mas antes, quando eu não fazia isso, eu sentia que eu botava minha roupa pra lavar. E a roupa continuava suja. Porque eu não via que ela lavava. Eu tenho esse quê? Eu tenho um preconceito com essa máquina daqui. Porque na minha cabeça ela não lava. Eu boto a roupa sai suja, pra mim não lavou. Eu gosto daquelas máquinas que encralaca, desencralaca o grude. Pronto. E olha que a minha roupa aqui é tudo assim, ó. É suorzinho, é coisa pouca. Não é muita coisa, não. Eu deixei lá 43 minutos. Eu tô achando que eu tô me confundindo com o fundo, né? É porque a menina já tá transparente. Bota uma blusa transparente e uma luz que ofusca. Meu amor, tá querendo o quê? Me diga, só o cabelo, porque senão vocês iam ver só isso aqui, ó. Aí não existe, né? 43 minutinhos lá e aqui o povo faz confusão na máquina. Então assim, se você deixa 44 minutos, chega lá, a sua roupa já tá tudo espalhada, porque o povo tá me lavou. Tem uma regra dizendo que existe um prazo de até 10 minutos pra pessoa ir lá recolher. Aqui eles não esperam nem 2 segundos, avalie 10 minutos. Então o que é que eu vou fazer? Dobrar o meu saco e descer pro coworking pra aproveitar esses 40 minutos estudando, porque aqui vocês sabem que eu gosto de otimizar o tempo, né? Então eu vou estudar o que eu tenho pra estudar hoje nesses 40 minutinhos. Quando terminar a mágica, enche o pote e vá pra casa. Aproveitei e já joguei o lixo fora. Gente, a iluminação desse prédio, ela é muito amarela. Eu já sou amarela, com a luz amarela. Adiantou de nada, porque tá quente essa cidade, viu? Já joguei o lixo fora, já enchi minha garrafinha e agora eu vou estudar por... Vamos ver o tempo, porque aqui, mamãe, é um olho no padre e o outro na missa. Pra mim, não lavou. 30 minutos. 27, mais ou menos. Melhor que nada, né não? Né não. Vamos embora, tem muita coisa pra fazer. Dois mil anos depois. São 10 horas. Tô morrendo de sono já. Então eu vou estender minhas roupas. Acabei que eu nem mostrei, porque quando o sinal tocou, menina, eu saí desesperada pra pegar. Porque já aconteceu de tocar, eu deixar lá uns 4 minutinhos, chega lá, minha roupa tá tudo em cima da bancada. Aí eu fico com raiva.
Aí o sinal tocou, eu já fui correndo. Quando eu já tinha tirado a roupa, eu digo, meu Deus, as meninas. Aí tu dá essa desculpada. E agora eu vou fazer o quê? Estender, né? Mas a roupa sai. Eu queria que vocês pudessem tocar. Mas assim, ó, tipo, ela não sai molhada, ela sai totalmente centrifugada. Precisa só fazer um... bater um vento e ela seca. Então vamos estender juntas pra poder... tomar banho e dormir. Porque amanhã o dia será longo, meus amores. Eu comprei este belíssimo varal que fica aqui na minha grande sacada. E ele é maravilhoso. Eu comprei ele no Mercado Livre. Ele abre as asas, ó, dos dois lados ele abre. O que é maravilhoso porque ele cresce. Só que aqui não tem muito espaço, né? Só que como tá numa onda de calor muito grande aqui em São Paulo, eu vou montar ele. Ele tem três andares, ó. Um, dois, três. E vou dar uma aberturinha aqui no vidro pra poder dar essa circulada, porque hoje tá abafado. Como se fosse mágica, em 3, 2, 1. Tcharam! Quase que não cabia, minha filha. Quase. Ele ainda tá pendendo pro lado de cá, porque ele tá meio bambo, oi. Pia. Ui! Ele tá meio bambo. E eu tive que colocar algumas peças aqui, ó. Peraí, vizinho. Desse lado de cá, no cabidezinho, pra poder levar um vento. E aí aqui, eu dei uma abertura na... como é o nome disso? No vidro da varanda, pra ver se ameniza o calor. Porque tá demais. Olha, já tô com quase de louca. Tô sentindo mais calor agora à noite, o dia todo, e o povo dizendo, ai, tá muito quente, tá muito quente. Eita, uma hora ela tá amarela, a outra hora ela tá transparente. Se decida, meu anjo, qual é a cor que você quer ficar, pelo amor de Jesus. Deixa eu ver que horas são. Meu Deus, já tô exausta. 22h23. E eu vou fazer a minha ceia agora pra poder comer, tomar banho e cama. O que eu bato sempre de ceia são 100 gramas de morango, 200 ml de iogurte natural e 30 gramas de whey. Eu confesso que eu não gosto muito dessa ceia não, porque eu tenho um problema com a textura do iogurte. Mas eu tô com muita fome agora. Tem um último iogurte aqui dentro, então assim, provavelmente ele tá vencido. A gente tá em que mês? 9, ele venceu no mês 8, danada, filha. Se eu tiver morrendo amanhã, já sabe o que foi, né? O Danone vencido. Oh, mas eu vou tomar, porque não tem quem me faça ligar air fry essa hora. Vou nada, esperar 10 minutos. Vou não. Tenho mais é o que fazer. Deixa eu pegar na história, rapaz. É isso. Vamos lá pesar. E o morango ainda tá congelado, porque eu comprei o quilo congeladaço. Vala, meu pai do céu. E se... deixa eu mostrar pra vocês como é que tá esse morango. Decadente. É porque, na verdade, eu compro a fruta congelada pra situações como essa, que eu não tenho mais nada na minha casa, né? Inclusive, tenho que fazer feira amanhã, porque não tem nada. Mas eu gosto de comprar a bandejinha, então... morango é sempre uma fruta que eu compro duas ou três bandejinhas, porque eu como tanto ele partido como ele aqui. E ele tá congelado, aí. Aí, o que é que eu vou fazer? Vou botar no micro-ondas. Pra ele dar uma esmorecida e eu poder bater ele bem tranquilo. Vou botar o quê? Um minuto. Que eu também não sou obrigada. Toda vez que eu tô fazendo essa ceia, menina, foi sincronizado, foi. Vamos ver se amoleceu. Amoleceu 10 centavos, danada, agora já dá pra bater. Toda vez que eu faço essa ceia, eu só penso, caramba, eu queria muito ter aqueles liquidificador, que é um copinho, sabe? Que você engata nele e ele faz... ai, eu não tô podendo fazer movimentos bruscos, minha cabeça ainda tá doendo. Faz um... e ele bate, e eu não preciso lavar isso tudo. É só lavar um potinho pequenininho, ou então um mixer. Todas as vezes que eu tô fazendo, eu penso, ai, Deus, me dá um presente e um air fry também, por favor. Porque estamos sem.
toda santa vez. Jesus, tá vencido isso aqui. E eu vou tomar. Por favor, não deixe fazer mal a mim, não. Deixe não, por favor. Se eu disser ao senhor, eu nunca te pedi nada, é uma falácia. Porque eu passo o dia todo pedindo. Mas só meu pedidozinho, na moral, que a gente é brother, eu sei que a gente é brother. Não deixa eu ficar me cagando não, meu Deus, pelo amor do Senhor Jesus, pelo amor do Senhor mesmo. Amanhã eu tenho gravação o dia todinho, se eu ficar me cagando, como é que vai ser isso? Vou sofrer não, por antecipação. Acho que tenho combinado. Pronto. Perfeito, tenho combinado. O negócio tá vencido e eu tô aqui, ó. Pigando todas as gotas. Eu não sou obrigada. Bora bater. Vê se bate, né? Fiz de minha Nossa Senhora como ficou líquido. É, pelo menos vai ser mais fácil pra eu tomar, né? Se tivesse ficado pastoso, eu não ia conseguir tomar. Mas assim, liquidozinho, não era nem pra ter sujado essa cumbuca. Mas com a fome que eu tô aqui, menina. Se eu tivesse... Olha, melei meu chão. Já limpei. Ah, o que é que eu vou fazer agora pra deixar o quê? Mais gostoso, crocante, porque eu gosto de coisa crocante. Botar uma gravola. Uma gravolinha. É granola, tá? Gravola, porque era a Giovana que falava quando era mais nova. Tu vai querer o quê? Açaí com o quê? Com gravola. Então a gente vai meter uma gravola. Acho que tá tão líquido que se pá. Isso é granola. É, parecendo a ver. Só um pouquinho, graças a Deus. Ai, ai. Pronto. Olha aí. Horrível. Tá horrível. Mas tá gostoso. Às vezes, não é a aparência que importa. Gente, eu tô parecendo uma calopsita louca. Às vezes, não é a aparência que importa. Entendeu? Leve isso pra sua vida. A aparência só importa quando você vai comer pela primeira vez. Depois que você já experimentou, o conteúdo se torna tão importante. Líquido, líquido, menina. Olha. Que delícia, rapaz. Mas tá bom mesmo. Agora eu vou bem me sentar, editar o TikTok, que eu tenho que editar, porque todos os dias sai dois TikTok. Porque ela é uma máquina de produzir conteúdo. E aí depois que eu terminar de comer, eu vou narrar pra tomar banho e dormir, né? Porque assim, 10h35, era pra eu estar deitada há no mínimo 40 minutos. Tudo bom? Boa noite, minhas chuchus. Agora são 00h12 e já era pra eu estar dormindo há muito, muito, muito tempo. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado de me acompanhar nessa noite. Que teve muitas coisas. Eu não consegui mostrar tudo porque ou eu fazia em tempo hábil ou eu mostrava em tempo hábil. Mas é isso. Um cheiro no coração. Se você gosta desse tipo de vídeo, você já sabe o que tem que fazer, né? Um cheiro. E até o próximo vídeo. Tchau. Vou fazer a última coisa que eu faço sempre, que é apagar a luz do terraço. Boa noite.